Pessoal, tudo bem com vocês? Estamos hoje em mais um vídeo e vocês devem ter notado que a gente não tá agora muito fazendo vídeo por causa que antes a gente tava de manhã, a gente conseguia fazer mais vídeo à tarde, segunda a gente tava livre todos os dias. Só que daí a gente não pode porque a gente trocou de escola, daí a gente mudou pra tarde, então a gente vai fazer um monte de processo. Daí, nós estamos lançando aqui agora, neste momento, o nosso, a nossa nova série que eu vou fazer, né, que vai se chamar A Linhagem de Jesus, que a gente vai contar sobre as histórias, como é que foi, a gente vai contar quando Jesus foi na cruz, né, desde o nascimento, pra ficar mais facinho, desde o nascimento até a morte dele. Mas nós vamos ter umas histórias muito legais e lançamento todos os sábados. Nós vamos lançar muito novos vídeos dessa série tão especial que eu tô fazendo aqui. Muito obrigada pela atenção. E como sempre diria, solta o som!